Mentado, troço. Isso aí, galera. Boa tarde. Vamos estrear a SJ4000. Espero que esteja bom o ângulo. Não esteja fazendo muito barulho, como estou vendo. Tudo de bom. Chover pra cá, tomara que não chova, na verdade. Não, fodeu. Tô indo ali na autoescola. Vou lá marcar umas aulas de caminhão. Começar a tirar carteira C. Parando ainda. Vamos passar, né? Vamos ficar pra trás de moto, tá louco? E demora. Dois mil anos depois. Meteu o cacete, cara. Thank you.
fria da porra. É isso aí, galera. Chegando aqui, vou terminar o vídeo. Valeu e até a próxima. Fui.